With you I can be sad. With you just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you I wanna stay. With you, with you I love the way that you love me today. Let's run up through the fast world. Bom, família, retornamos aqui pro nosso cantinho. É isso aí? Cantinho. Retornamos aqui pro nosso cantinho. Muito legal. A galera voltou toda aí de novo também, ó. Luiz Augusto, o Gutão tá por aí. Tem a galera também que tá ali. E a gente vai agora fazer um tour numa van muito top aqui da galera. Um tour ali pra vocês ali, na Rota Livre pelo Mundo. Bora lá, Zozô. Fazer um tour. Gabriel, cara de pastel. Vamos fazer um tour aqui e mostrar pra vocês. Fora, ela já é invocada, hein? É, show de bola aqui, ó. Essa vanzona chiquetosa aqui. Toda preta, ó. Bonita, né? Olha a altura da bicha. É. Essa aqui dá pra encarar a BR-319. Não pega em nada, ó. Essa tem coragem, mano? Essa eu tenho. Então, vamos mostrar a galerinha aqui pra vocês. Bom, então chegamos aqui na casinha deles. E o nome da casinha deles é muito engraçado. Como é que é, meu amor? Pantera. Pantera. Por que Pantera? Estamos aqui com o Diegão. E aí, Diego? Fala, galera. Beleza, cara? Beleza. Estamos aqui com a Thaís. Oi, gente. E hoje eles vão abrir a porta da casinha deles pra gente conhecer e compartilhar com vocês um pouquinho também. E mais algumas dicas também de como montar o seu motorhome. Você que tem vontade de montar seu motorhome aí, algumas dicas pra vocês aí. Bora lá pra dentro lá? Bora. Bom, família, entramos aqui dentro aqui. O Diego vai falar um pouquinho pra nós desse projeto maravilhoso que ficou muito lindo mesmo. Lembrando, vocês estão fazendo na estrada, galera. Então aí, pra vocês que tem vontade de montar, não tem desculpa, né, Diegão? Não, dá pra fazer. Ah, isso aí. Estamos. Vamos lá, como é que foi a parte de cozinha, Diegão? Conta pra nós um pouquinho aí do que você aprontou, o que você fez aí. Diferente da maioria dos motorhomes que faz uma cozinha do lado de cá e uma dinete do lado de cá, a gente resolveu fazer tudo de um lado só. Essa parte já é bem bacana, porque você já entra, já tem um ar livre, né, cara? A gente achou bom deixar esse espaço livre, a cozinha aqui com bastante espaço. A gente faz exercício aqui embaixo. Olha que show. Então, quer dizer, é uma casa ampla aqui. A gente preferiu fazer assim. Bom, então a gente fez aqui a cozinha. Nós usamos essa pia de inox, que já vem pronta. A gente tem... essa pia de inox aqui já era um tamanho padrão, foi cortada ou não? Ela... Já é, compramos pronto. Um ela já é desse tamanho pequeno já? Se eu não me engano, 80 centímetros. Que legal, que legal. 50 e pouco, 55. Top, e aí nós só fizemos, foi só colocar... Parte de fixação dela num cantinho ali. A estrutura e fixar ela. Legal. Parte de fogãozinho, vocês têm um forninho aqui. Fogãozinho com forninho. Serve de armário, né? Que também a gente guarda. Não, o nosso também fazia assim. Ajuda muito pra guardar as coisinhas. Um gavetão geral, que é das panelas, e tem... coisa mais pesada também. Eu gostei dessas travas aqui que vocês colocaram nas bordas aqui. Como é que é o nome dessas travas mesmo? É, travinha mesmo de gaveta. Trava de segurança. Trava de segurança ali, família. Ó, que legal. Isso é uma dica pra vocês também pra não abrir as portas aí quando tiver andando. Essa daqui é mais resistente. Essa daqui? Essa da geladeira. Ela tem muito na Leroy Merlin. Isso, na Leroy Merlin. Essa é bem bom. Tem essas travas aí, já é uma dica pra vocês aí que eles usam aqui, que é muito bom. Ó, um orgulho aqui do nosso projeto. A ideia é minha, vamos lá. Lixinho embutido. Você tá brincando? Aí, ó. Caramba, galera, olha lá que legal. A tampinha fizemos com sobra de ACM, que sobrou da gente tapar a janela de fora, né? Olha lá, ó. E outra, você entra aqui, você nem sabe onde tem a lixeirinha, né, cara? Tem a lixeirinha caindo, voando. Nossa, que legal. Gostei dessa ideia aí. Fica escondidinha no cantinho. Escondidinho. Com a sacolinha, você recolhe depois de lá. Só tirar a sacolinha e pronto. Muito top essa ideia, cara. Muito top. Gostei desses detalhezinhos aqui da parede também, que você colocou uma cestinha, colocou... Tempereiro. Temperos ali, né, cara? Uhum. Olha que legal, galera. Todos esses detalhezinhos aí pra vocês verem aí, ó. Esse tempero não cai, é de imã. Isso aqui tem um imã atrás. Ah, ele não é rosqueado? Não, é o imã. Ah, é imã, galera. Olha lá que legal. Aí ele gruda. Aqui, ó. Eu achei que você rosqueava ele. Não. Nossa, cai. Que legal. Aí depois só rosqueia aqui pra tirar o tempero, ó. Muito show. Foi muito útil, muito prático também, é, né? Já fica na mão ali o negocinho. Isso aqui eu acho também muito legal. A Jéssica tem um lá também, só que ela precisa vir pra montar de novo, né, amor? Essa fruteirinha. De crochê. É, nós comprou de um viajante na estrada lá e a Jéssica tirou dela pra arrumar agora e não colocou de novo. E o nome aí, batizado aqui, ó. Aí, ó. Pantera. Que linda, cara, que linda. Tá, aqui a parte
Bom, da aqui pia. Tem a água, então, que é a água para lavar a louça. Uhum. E tem aqui já tem um filtro também. Ela já tem filtro já, isso daí. Vira para um lado, sai água filtrada, vira para o outro, sai água para lavar a louça. Quanto vocês têm de água aqui, digam hoje? Tem 190 de caixa e mais um galãozinho de 10 também. Então, 200 litros. 200 litros de água hoje de autonomia. Muito legal. Autonomia. Geladeira sua, você usou uma 80 e pouco ou uma 100 e pouco? 90 litros. 90 litros. Já legal. Transformamos 12 volts. Vendo também. A Thaís sentada ali também, já fez uma poltrona giratória? Exato, bancão que giratório. Que é chique, gente. É chique o negócio. Nossa, que dá legal. Dá pra jantar aqui também, que vira uma Mas estava conversando aqui agora, aqui, essa van de vocês aqui, você falou que ela era uma van. É, como é que é você falou? Era uma van da Polícia Militar. Uma van da Polícia Militar. Federal. Uhum. A gente já comprou de uma segunda mão, mas. É de leilão assim, não? Não, quando a gente comprou já era de um particular. Ah. Eu pra ir pra polícia. Ela foi pra polícia do Distrito Federal um tempo, uma base, alguma coisa assim, não sei. Enfim. Show de bola. Janelona vasculante, colocou pro lado de cá. Aqui, essa aqui é esse lado, tem a vista da galera aqui, gente, ó. Olha essa vista aí. Aí, ó. Show de bola. Aqui tem aquele sisteminha que vocês devem conhecer, que aqui é blackout, né? Pra trava aqui fica blackout. E aí puxa aqui e vem o mosquiteiro, ó. Pra poder entrar um ar durante a noite. E não entrar mosquito. Muito legal. Isso aqui você já compra pronto, essa estrutura assim? Ela já vem pronta? Vem a janela e a estrutura de acabamento interno. Muito legal. Pronto. Muito legal. Show de bola esse detalhezinho. Uma parte aqui de armário e finalização. Aqui, armário, o que você colocou aqui, Digão? Aqui então ficam os armários aéreos de. Parte de cozinha só? De parte de cozinha só. Aham. Uhum. Né? Aqui a gente optou em pôr as coisas mais leves, de plástico, assim, porque como é armário aéreo, né? Não ficar pesando no teto do carro. Show de bola, cara. Fizemos aqui esse sisteminha de pegar aqui, ó. Puxadorzinho de corvim. Corvim, baratinho. Ficou muito legal. Fácil de fazer. E faz um charmezinho, né, cara? Ficou legal. Ficou legal, parabéns. Aqui em cima a gente tem a claraboia perto da cozinha, que tira o calor quando a gente tá cozinhando. Show de bola. Depois, vindo pra cá, a gente já tem... O nosso sofazinho. Aqui seria meio que tipo uma dinette? Seria também, não? Serve também de dinette. Uma dinette. Olha que legal, amor. Olha que da hora. Olha que praticidade. Essa mesa, ela pode se movimentar. Lembrando que você tava falando pra mim aquele dia lá, você fez de cano aqui, né, Digão? Aqui é cano. Olha lá, galera, ó, que legal. De metal. Tá vendo, ó? Que ideia legal, cara. Ela tem trabalho no eixo, nesse eixo da Ela base, gira na central ali. E também no, e em cima. No eixo dela mesmo. Muito top, e cara. E essa mesa, ela pode Essa aqui é a mesinha pra vocês jantar, almoçar? Pra é mesinha trabalhar também. Pra trabalhar. É. Caramba, que aqui legal. Aqui você perguntou da dinette. Tem a opção de a gente puxar aqui. Vira uma cama de solteiro. E vira uma caminha aqui, e ó. E um banquinho também. Ah, tá, uma caminha. Ah, uma que caminha legal, aqui, cara. Né? Mais uma cama aqui na beira aqui, galera, ó. Aqui. Quiser carregar mais um já viajante? Dá pra virar. Aí, ó, já dá pra fazer o quarto, o nosso quarto lá, né, amor? É. Aqui já vi o quarto dos outros aqui, ó. Fica inventando história. Essa mesa tem mais uma surpresinha aqui, ó. Ela sai daqui e vai pra lá, ó. Ela vem pra cá. Ui! Você muda de lugar, cara? No, já tem a base, dizer, aqui. Fica com duas possibilidades de mesa aí, ó. Pra Nossa, trabalhar aí, ó. Que, aqui usa, eu posso trabalhar aqui. Nossa, que chique. E aqui a gente pode fazer refeição também olhando a vista, né? Não. Aí ele senta aqui. Nossa, é outro patamar. Que é qualquer coisa, rapaz. Eu uso esse legal. Suportinho, ó. Porque aí tu vai dar uma resistência maior. Ah, pra firmar mais o aí pé aí. Aí pode sentar. Aí você pode sentar. Só na mão francesa com o peso da gente fica muito, pode ser que ela né? quebre, né? Enverga, vai envergando. E aí eu uso aquilo lá. Aí, ó, os dois aí como é que ficam, galera. Aí a gente fica aqui curtindo o visual. Nossa, que show, hein? Top, né, Zô? Quer fazer isso na Kombi. Lembrando, galera, ó, o Diegão e a Thaís estão fazendo isso aqui na estrada, né, cara? Na estrada. Oh, então não tem Começou desculpa. Começou em Brasília, terminou em... aqui. E aí, lembrando, estamos aqui na Bahia, aqui em Porto Seguro, e desde lá estão mexendo, vindo arrumando devagarzinho, sem pressa, né? Sem pressa. Faz todos os detalhezinhos, todo o charminho, tá vendo? Olhando aqui um vaso muito bonitinho aqui no canto também, ó. Tá muito, tá uma a gracinha, cara. Mesa de pinos. Cara. Mesinha, essa mesa aqui é mesa de pinos? Nós gastamos com essa mesa aqui uns... Tirando o suporte, uns R$30. R$30 pra fazer essa mesa. Ó, ficou pagamos muito... R$10 cada placa dessa. Emendou uma na outra. Parafusamos, pintamos de verniz, pronto. Quem quer fazer, faz ao vivo, rapaz. Não arruma desculpa, sempre né? Sempre reutilizando, e fica muito lindo. Gente, parabéns pela essa utilidade de usar ali e aqui. Obrigada. Criatividade ficou muito legal. Charmoso aí também, né? Como é que tá esse banheiro aí, cara? Vamos ver, dá pra tá uma bagunça. Vamos ver esse banheirão. Conta pra nós o que você aprontou aí, Diegão. Banheirão que você fez, porta-pote. Banheiro, porta-pote aqui.
guarda na casinha. Ele tem a casinha aqui dentro, né? Ah, pra poder tomar um banho, eles guardam lá dentro, olha que legal. Exato. Muito top. Água quente só no chuveiro. Nós não optamos por pôr no resto da casa a opção de água quente. Água quente só chuveiro. Só chuveiro, pra nós tá suficiente. É suficiente, logicamente. O exaustor. É. Aqui tem uma janela também. Pequenininha. Ah, não é exaustor não, achei que era exaustor, você deixou a janela direto ali. É a janela, igual é aquela que a gente viu, só que essa tem a opção de regulagem, assim... Se estiver chovendo, né? Pra deixar a cama aberta. Haste regulável. Haste regulável. Exatamente. E deixa eu falar, o que, que você utilizou pra fazer a parte de impermeabilização das paredes? O que, que você tá usando? ACM? ACM e IPU. ACM e IPU foi exatamente o que você fez e aí. E você está perguntando pra você aprender já, né amor? Eu já. Ó, PU, nós estávamos conversando. Usa até hoje, PU, né? PU usa PU muito, né? PU é vida. PU hoje é vida. O mais difícil eu acho que é pra fazer o banheiro. O banheiro é o mais que difícil. Que legal, né? Cara. A gente conversou hoje sobre isso. O banheiro sempre tem algum vazamento. O banheiro é o que mais dá trabalho. Passar mais. Aí, vamos lá, galera. Ó, ele guardou o porta-pote lá no cantinho, tá vendo? Você toma todo o seu banho com todo o espaço. Ah, você fechou essa também? Essa portinha é top. Não molha o porta-pote. Nossa senhora. Quando a gente viaja assim. Com ele nem cai pra fora. Ele não fica batendo com um lado pro outro. Exato. Que ideia legal. O chão aqui tem uma camada do mesmo piso por baixo. Vinílico. Aí tem o ACM com o PU. Aí tem uma outra camada de vinílico fazendo borda. Ah, entendi. O vinílico faz borda aqui em cima, tá vendo? Entendi. E aí você fez acabamentinho com canaletinha lá. Com canaletinha aí, exatamente. Oh, legal. Bom, pelo menos não tem erro de... Você fez meio que caidinho lá, né? Aquele cantinho lá. Aqui tá por cima dessa daqui. Ah, mas tá. Assim, vai depender da inclinação do carro. Da inclinação que ela tá pra poder cair, ter caído. Aprendeu? Aprendi, ficou show, cara. Parabéns pelo banheiro. Põe mais um ralo, porque o pessoal sempre fala que segura, né? 1,80 por 1,30. 1,80 por 1,30. O que me dá... Vocês dormem de assim? Dorme de assim, né? Certo. Me dá assim, no talo. Quanto você tem de altura? 1,80. 1,80, então, fica no limite. Fica meio apertadinho pra mim, mas a gente optou em ter esse leve sacrifício. Sacrifício aí. E não ter que fazer bolha ou ter que fazer a cama de assim, que ia perder muito espaço. Ia perder muito espaço. Ficou muito legal, cara. Fizemos muito um nichozinho aqui com um material reaproveitável. Ia pro lixo essa esse madeira. Custou zero reais. Custou zero reais isso aqui? Olha só. Só o trabalho, né? Só a mão de obra. Que legal. Aqui que legal. Fica a nossa centralzinha elétrica. A parte elétrica do bem seu carro. Bem enxuto assim, a gente não espalhou um monte de tomada, um monte de botão, não. Bem enxuto a nossa elétrica. O que vocês têm de parte elétrica dela? Aqui então a gente tem o nosso wattímetro, que nos dá o consumo da casa, amperagem máxima, amperagem mínima, voltagem mínima da bateria nas últimas 24 horas. Aqui a tomada que a gente liga o inversor. Isso começa a carregar. Isso. Uma tomada 12 volts. Um voltímetro que a gente sabe a energia que está entrando aqui, se a gente tiver uma tomada externa, e uma chave geral. E o LEDzão aqui para iluminar a cozinha. Apaga isso aí para a galera ver, notar a diferença aqui, galera. Lá, ó. Aí, ó, tá vendo? Dá todo um charme, cara. Fica muito legal. Aqui embaixo tem um botão que também aciona a ventoinha da claraboia. Puxa lá aqui em cima aqui. Olha lá. Ó. Que é legal, basicamente que isso. Legal. Depois essa claraboia aqui, esse aqui é exaustor de claraboia mesmo ou é exaustor de cooler? Esse é um cooler. É um cooler de computador? É. Olha aí, galera. É uma ideia, né? Oh, mais uma dica pra vocês. E se eu falar pra vocês que é quase a mesma coisa do motorzinho da claraboia de tamanho, a mesma coisa, né? Se quiser, de repente, comprar um maior, dá pra pôr facilmente aqui. Muito top. A claraboia da Finestra Cara aí, parceira nossa. E aqui serve de... Mosquiteira pra não entrar mosquitinho durante a noite. Falar agora, tem canal no YouTube? Temos. Como é que é o canal de vocês lá? Rota Livre pelo Mundo. Rota Livre pelo Mundo. Exatamente. O Instagram de vocês. Tudo igual. Instagram, Rota Livre, Rota pelo, Livre mundo. Pelo Mundo. Vou deixar TikTok, aí pra vocês Quai. Aí. Tem TikTok, Quai. Eu acho que vocês estão mais forte hoje trabalhando aí. No Quai. No Quai. Corre lá pra vocês conferirem essa galerinha. Show de bola dentro da Pantera. Muito top, galera. Parabéns, viu? Obrigada. Olha que show. E aí, você? E aí? Eu quero. Gostou, uma né? No próximo vídeo, a no gente vai fazer... No próximo vídeo, vocês tinham que ver eu com uma pantera. No próximo vídeo, a gente vai fazer um tour num mini motorhome, que é uma Duster. É, tem mais um brother aqui que tá viajando. Tem maluco de tudo jeito. Eu falo, quem quer viajar, família, não arruma desculpa, entendeu? Arruma solução. Tem um cara aí viajando aí numa Duster, ele vai fazer um tourzão nele no próximo vídeo, beleza? Não se esquece de se inscrever, curtir, compartilhar, comentar, deixar aquele like marotão pra fortalecer a Família Sem Destino. Seguir nosso Instagram... @ Família Sem Destino Oficial. Continua a nossa enquete lá, hein? Corta e o meu, troca. As Aventuras de Enzo!
corta ou... E continua a enquete lá, corta ou troca. Só sabe o que é quem assistiu o vídeo de trás. É melhor cortar. Até o próximo vídeo, tchau, tchau. With you, I can be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. With you, I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the sun shines and heals.